Olá, pessoal. Ai, ai. Então isto é o meu cenário de leitura, quer dizer, se vai costumar estar no outro lado, né? Mas pronto, andei para aqui que é mais bonito que bastante. Então, a Cláudia está de férias, né? E então o que é que a gente vai fazer assim de maio aproximado? Vamos substituir uma Cláudia por outra Cláudia. Ok. Eu queria falar de hábitos de leitura. Então, hábitos de leitura, eu queria falar mais de novas tecnologias. Ou seja, Kindle ou Kobo, né? iPad, maneiras de nós lermos também mais e-books. E como é que nós lemos e pronto, como é que essa coisa toda se processa, digamos. Faltam aqui umas coisas. Pronto, agora já está cá tudo. Então, primeiro vou-vos falar de organizar as leituras. Então, eu tenho um bullet journal que é da Leuchtturm. Eu acho que a Cláudia também já falou nisso, porque ela também. Foi com os vídeos dela do Bullet Journal que eu comecei a ter um Bullet Journal. Pronto. Pontinhos. E então, normalmente eu costumo fazer aqui a minha organização. E costumo fazer a organização de quantos livros é que eu li por mês, quantos é que eu comprei. E depois faço a foto no check-in lá no Instagram. E depois também tenho outra que é um caderno, que também é da Leuchtturm, mas este já é com linhas. Com linhas. E eu costumo chamá-lo de Golden Book of Thoughts, que traduzindo seria então o livro dourado dos pensamentos. E então, né, eu faço algumas decorações idas e tal. E então falo sobre. Pronto, né, ponho as minhas anotações para o podcast. Por exemplo, Kafka Beira-Mar. E eu sou em inglês porque o meu podcast é em inglês, a maioria das coisas. Porque como eu não vivo em Portugal aí 7, 8 anos mais ou menos. Quase 8. Estou quase camon. E então eu fiquei a pensar, não faria muito sentido porque a maioria dos meus livros são em inglês e há algumas palavras que eu esqueço mais vezes e então. Pronto, né? Seria melhor estar a fazer a maioria das opiniões em inglês. Volta e meia eu lá leio um livro em português e então publico a opinião em português. Pronto, e na maioria das vezes, se ele nem sequer tiver uma publicação numa língua estrangeira, então o que é que eu vou fazer, né? Olha. Pronto. Ou se ele for em espanhol também. Também falo em português, claro. Espanhol não. Então, também tenho o Kindle. Vocês costumam usar mais o Kobo, porque para vocês, onde vocês compram, foi uma coisa que eu também tive a ver com uma das meninas que eu conheci no Instagram, é que para vocês acaba por ser, em Portugal, digamos, acaba por ser muito melhor o Kobo, porque a maioria dos vossos e-books são em EPUB, né? Então, esse formato de EPUB é melhor para o Kobo. Então, porque o Kindle não suporta esse formato. O Kindle suporta AW3 e Mobi, são os formatos dele, que são os que vêm da Amazon e outras lojas, mas é mais a Amazon que vende isso. Aí depois vocês têm que converter e é assim um bocado complicado. Então, né? Então, pronto, para vocês acaba por ser melhor o Kobo, e a Cláudia tem alguns vídeos sobre isso, a comparar os Kobos e tudo isso. Eu tenho um Kindle Oasis, que eu acho que é o equivalente ao vosso Kobo Aura, se não estou em erro. E então, pronto, ele tem assim um menu, as coisas que ele tem aqui, e depois tem aqui para andar para trás e para cima e para baixo. Pronto.
E é isso. E a capa também comprei na Amazon, mas não é oficial da Amazon, chama-se Fenty. Chama-se Fenty a capa. E pronto. Depois tenho outra dica muito valiosa, que é a aplicação que é o Scribd. Então o Scribd. Pronto. Vou-vos mostrar aqui no meu iPad, é o 12 polegadas. E então vocês têm audiobooks, onde vocês carregam aqui no play e ouvem. In 1980, he hired 200 undocumented Polish immigrants to clear the ground for. Cala-te. Depois temos também vários e-books sobre várias coisas. Por exemplo, eu estudo design de moda e há muitos dos e-books. Ou muitas das coisas, há alguns que eu comprei e há outros que, pronto, como eu tenho aqui no Scribd, não preciso comprar, né? E eu posso dar aqui, por exemplo, tenho aqui um que é só sobre corsets, ou tenho aqui outros que é sobre como planear uma coleção e coisas assim. Então vocês podem ter acesso a todos estes e-books e este tipo de coisas. Pela subscrição. Também há livros de ficção, há biografias, há uma coisa muito porreira que eles chamam de snapshots. São assim é um resumo de um livro. Digamos que seria assim um resumo aí de, sei lá, 20 páginas, depende mais ou menos, mas é assim um resumo do livro. E então eu acabo por usar isso muito. Para ver se eu vou gostar do conteúdo desse livro. E então, para ver se eu vou gostar disso, então eu vou aqui e eu leio uma snapshot. Se é uma coisa que eu realmente gosto e que se me atrai, então acabo por ouvir o audiobook ou então compro o livro. Ou então, se é uma coisa que não gosto, então pronto, não ligo. Também dá para ler revistas tipo o Time. Dos Estados Unidos e pronto, muitas coisas. Mas pronto, tem um conteúdo muito, muito bom. Eu tenho a app aqui no iPad, mas também dá para ter no iPhone, no smartphone que vocês tiverem, se tiverem, não sei, um da Google ou Huawei, eu não sei, também dá para ter, dá para fazer download da aplicação. Há muita coisa em inglês, mas também já há algumas coisas em português. Não há o catálogo não é tão bom, mas se vocês tiverem a versatilidade das duas línguas, ou às vezes também até espanhol, também tem algumas coisas aqui em espanhol, então é uma oportunidade de checar e de ver, até fazer até pronto, né, a subscrição. Subscrição. Por um mês gratuito, que eu acho que eles dão sempre um mês gratuito para a pessoa ler os e-books e ver se a pessoa gosta de realmente de subscrever. Ou então, pronto, né? Ou não. É nhanha. Belo livro físico. Então, eu estou a ler, no momento, estou a ler Untamed, da Glennon Doyle. Pronto, isto é um hardcover e normalmente quando eu estou a ler eu tiro a jacket, tiro aquilo que está à volta, que tem o título e o autor e é tudo bonitinho e tal. E então eu normalmente costumo tirar, que é para não. Para depois, porque é só com papel, né? Aquela hardcover. Aquilo é só papel, né? E fica assim tudo dobrado e não sei o quê. Então quando eu estou a ler de um lado para o outro, então eu tiro e depois volto a pôr e ponho na estante. Quando fica mais bonitinho. Então. Também estou a ler o Silmarillion. Isto é uma coisa que eu também tenho muito o hábito. Que isto são covers. É, capinhas. Capinhas. Capinha. You can leave your head on. Esta aqui foi a primeira capinha. Que eu comprei assim numa daquelas feiras de artesanato. Acho que foi. Ah, sim, foi naquelas feiras de artesanato que às vezes tinha lá na Ericeira. Eu sou de Mafra. Xaloia. Então,
E esta foi a primeira que eu tive. E depois tenho lá uma data delas também. Eu depois vou fazer só um vídeo sobre as minhas capinhas e todos os acessórios e todas as tralhas que eu tenho para leitura. Então, eu estou a ler o Silmarillion. Estou a ler com o Christian Assunção, ele também tem um canal aqui no YouTube, tal como a Cláudia. E pronto, né? Ele às vezes faz estas leituras conjuntas. E pronto, quando calha um livro que eu ainda não li, então eu junto-me também. Pronto. E é realmente é uma boa experiência esta questão das leituras em conjunto, porque a gente sente-se assim um bocado mais incentivados a ler, né? Digamos que a gente fica, pronto, né? Tem que comentar com os outros e anda a comentar e tal. E depois tens metas literárias e essas coisas todas, e depois tens lives. E neste caso, o Silmarillion, ele até teve uma live com um moço que é especialista em Tolkien, na obra do Tolkien. E então também ainda melhora, né? O incentivo para ler o livro, porque depois podes falar também diretamente com esses dois. Mais outro clube que eu tô também, que é o Monthly Trip to Maine, em que nós lemos um livro do Stephen King e isso é organizado pela Natasha. E pronto, e a Natasha, né, é portuguesa e ela tem um canal no YouTube, tem também um Instagram. E pronto, né, e nós conversamos sobre o que é que tivemos a ler, né? Temos sempre um livro por mês, em cada mês, temos sempre um livro. Agora temos a História de Lizzie, e o livro é lindíssimo, por acaso. Tem lá umas fotografias no Instagram, que agora não vou lá buscar, né? Olha. E pronto, né? Vejam lá no meu Instagram, o livro é lindíssimo, de Lizzie Story, que eu tenho a versão em inglês também. Mas em português eu acho que também tem a mesma coisa, de que tem uma jacket e tem por dentro, tem assim um mundo imaginário, porque está por trás daquela história. Isso está realmente tá muito interessante. É. Pronto. Ah! Então. Tem uma coisa muito interessante que eu gosto muito, que é a semicolon. É uma marca de post-its. Post-its. E eles têm. Pronto, isto acaba por ter assim. É um plástico assim. Melhor qualidade de zita. Talvez como aquele da post-it. Aqueles originais da post-it. E eles são assim plastificados. E então é assim. Eu também tenho de papel. Só que os de papel às vezes rasgam-se os post-its e essas coisas. Depois eles rasgam-se e pronto, né? Acaba por ser um material assim um bocadinho mais coisa. Eu tenho alguns separadores em papel também da Semicolon, mas é um papel assim mais grosso. E acaba por ser muito bom para separar partes do livro. E este aqui para coisas importantes, né? É bem? Olha. Ai, ok. Então é. Acaba por ser muito interessante para partes importantes, né? Que a gente depois quer ver e voltar atrás e coisa e tal. Estou fascinada com o olho disto. Eu tenho distúrbio de atenção. Desculpa. Vais gravar vídeos é difícil. Por isso é que eu gravo um podcast. Pois é assim, eu também pensei em fazer vídeos. Fazer um canal no YouTube, essas coisas todas. Só que o problema é que eu trabalho, eu estudo. Pronto, e agora estou a falar num canal de uma pessoa que tem quatro filhos, duas delas são gêmeas, bebés. E eu estou a dizer que eu não tenho tempo a fazer. Então. É assim, eu para mim eu acho que eu não tenho tempo. Porquê? Por causa disso, porque eu trabalho 8 horas e em turnos. Depois não é sempre à mesma hora, assim, faço turno da tarde, turno da noite, turno da manhã não faço, que os meus colegas querem fazer ali, eu pronto. Então trabalho assim, tarde e de noite, e pronto. É um bocado complicado. E depois também estudo, né? Eu estudo design de moda aqui.
e acaba por ser um bocado complicado estar a fazer mais vídeos ainda. Eu às vezes faço um ou outro no Instagram, devo fazer agora Bookshelves Tour, um 4. Fiz a primeira parte, segunda parte, terceira parte está lá do outro lado e a quarta parte que ainda há de vir, que é sobre as capinhas, sobre os post-its, sobre as canetas que eu uso para marcar. Olha, e ter aqui uma. Hein? Olha, há aqui uma perdida. Pronto, as canetas que eu uso aqui para marcar as coisas. E isso tudo. E pronto. E é por isso que eu não tenho um canal no YouTube, porque de momento é um bocado complicado. E então eu tenho o podcast, porque o podcast nem a gente fala e tal, e então acaba por não ter que lidar com essas coisas todas de vídeo, porque vídeo primeiro que aquilo se faça o upload lá no YouTube com a minha internet. É, demora um bocadinho. Porque eu não sei se já vos disse, mas a internet aqui na Alemanha é pior que em Portugal. Mas dizem que é um país muito evoluído, é. Em muita coisa é, mas na internet não. Agora dizem para falar dos meus livros favoritos, não é? Eu comecei com hábitos de leitura, mas o que vier é sempre bem-vindo, né? Agora sim! Calhamaços! Então, há menos este. Este aqui. Então, It. Eu li esta coisa numa semana. Pronto, está bem, eu não estava a trabalhar, mas. Em uma semana. Uma semana. Foi muito bom. Muito bom. É muito viciante. Eu só tinha lido até à data, tinha lido o Joyville. Foi o primeiro que eu li do Stephen King. Depois eu fui para esse calhamacinho e olha. Depois este, a Cláudia recomendou-me até. Ela fez um vídeo sobre ele, que é o Autópsia. É uma distopia muito, muito boa. E eu também fiz um episódio no podcast sobre ele. Vá lá ver. E pronto, tem aqui o The Testaments, que é os testamentos. A primeira parte é o Conto da Aia. Pronto, este aqui, os testamentos, eu tenho uma opinião no podcast, mas tenho em inglês. Pronto, se vocês conseguirem, forem versados na língua, então ouçam, mas eu acho que a Cláudia também já leu este. Portanto, ela também deve ter uma opinião sobre este livro. Eu comparo os testamentos, o Conto da Aia e a série toda, que eu já ouvi os três. E então, acabo por fazer essa comparação toda num só episódio, se vocês quiserem ver. Um dos livros de fantasia que eu adoro e tenho muita pena que a saída de emergência não continua esta série, Malandrex, é As Mentiras de Locke Lamora. Então, esta marca é do meu pai, não é minha. Então, é muito bom. É muito bom, é muito engraçado. Eu nunca tinha pensado que este tipo de. Pronto, dava para misturar a fantasia com humor. E dá, porque aqui dá para ver. E é muito bom mesmo. Depois os outros eu tenho em inglês e estou para ver se os leio, né? Só que eu também estou a pensar, porque agora o quarto em inglês vai sair este ano. E se calhar estou à espera desse quarto livro para lê-los todos, porque eu normalmente gosto de ler as séries todas juntas. Pronto. Foi isso também que me aconteceu com o Game of Thrones, que eu não tenho. Não tenho mais. E então a saga do Game of Thrones eu li em português, ainda estava em Portugal e li-os todos à bruta. À bruta. Dá-te um bug na cabeça. Dá. Mas a série está muito boa. A série de livros, livro, não é a série, não. A série foi assim um desapontamento na minha vida. E de muitos fãs do Game of Thrones também foi um desapontamento na vida deles. Mas pronto, né? Águas passadas. Pronto, a gente está à espera uma quantidade de anos pelos dois livros que faltam da série do Game of Thrones e vamos continuar à espera, que é o que me parece. E pronto, né? E vai ser assim.
Outro que eu gostei muito também, que foi um dos primeiros clássicos que eu li, foi o Memorial do Convento. E como é que a gente não vai falar do Memorial do Convento sem ter uma frente, não é? Tem que. E então, né? Eu gostei muito da maneira como ele fala, daquela narrativa fluida, da maneira como ele entra e sai no universo de uma personagem e vai para a outra. E depois ele pega naquele cenário e transforma quase na realidade. E ainda por cima, como conhece as terras, conhece aquilo tudo, né? E sou uma frença, ainda começas a pensar como é que era aquilo há uma quantidade de anos atrás. E tu ficas a imaginar, né? Porque assim, a gente sobe e desce a rampa de Esleiros, né? Que é aquela cidade onde eles andam ali a rolar as pedras. Tu sobes e desces aquilo de carro. Agora, eu estou a imaginar aquilo com pedras. E Esleiros nem é assim. É tipo Lisboa. Tu vais assim. E aquilo é assim muito íngreme. E Sintra também e tudo isso. E então tu ficas a pensar, Deus do céu. Dá-te um bug na cabeça também. Mas o livro está realmente fantástico. É assim, digamos que foi o merecido Prémio Nobel da Literatura. E pronto, eu não vou chatear mais, que o vídeo já vai ficar longo. E eu espero que vocês gostem. E bye!